Yo, Brazil, look out. Ronaldo and Massive. Watch it. Big Ken Fyffe, real Ken Fyffe. Uma produção, Ronaldo Alperin. Respeito, qualidade e excelência acima de tudo. When I deal with it. Come on, pastor. Love no more than money, money. Uma produção Ronaldo, respeito, qualidade e excelência acima de tudo. Say him I look somebody. All them young girl, who I look somebody. Uma produção Ronaldo Alperin, respeito, qualidade e excelência acima de tudo. No.